Salve galera, tô com as Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Undown. Galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje venho trazer aqui para vocês, beleza? Novidades, isso mesmo. Comprei o passe da temporada 4, né, galera do céu? Temporada 4 aí, com vários recursos aí interessantes. Um deles, galera, é essa caixa de área aqui. Deixa eu ver se eu já posso, ó, já posso pegar. É 100 casinho de. É 100 pratinhas só, né? Mas todo dia você ganha aí, beleza, galera? Vou mostrar as skins aqui pra vocês. Eu já coletei os recursos aqui. Eu fiz um vídeo abrindo todas os. Pegando todos os benefícios que você tem quando você compra esse passe aqui no jogo. Já gostaria de logo de início, galera, agradecer muito aí ao Rico, tá, galera? O Rico aqui, deixa eu mostrar pra vocês, beleza? Ele sempre fortaleceu. Deixa eu caçar ele aqui, velho. Aqui o Rico aqui, beleza? Grande Rico na área. Deixa eu ver se dá. Ah, não dá pra ver as informações do bonitinho, tá? Ele privou as informações aí, né? O Rico aí dos caçadores. Falando nisso, hein, galera? Camp nova, beleza? A gente tá. É, já tá um tempo já nessa camp aí, porém, pra quem não tá acompanhando as lives na Twitch aí, não tá sabendo, tá? Então, beleza, ó. Se quiser participar aí, Caçadores, Camp Brasileira aí, tá? Todo mundo fortalece, super bem evoluída aí. Você pode estar vendo aqui mesmo, né, galera? Online em peso, aqui uma hora dessa, tô gravando cedinho, beleza? A gente consegue estar fazendo várias missões aqui, bem legal, tá, galera? Se você tá procurando aí um local para você ficar tranquilo, jogar, fazer suas missões, evoluir, ajudar a evoluir, né, galera? Beleza? Ah, é aqui. Entra no grupo aí que você pode estar sendo direcionado aí para o grupo da Camp, né? Tem o grupo do canal aí, tá, galera? E tem o grupo da Camp, beleza? Vamos lá pegar essas recompensas aqui. E deixa eu já mostrar o vídeo para vocês. E, ó. Eu gravei comprando, mano, viu muita coisa, galera. Na hora que eu olhei, eu falei, mano, e foi o Rico, tá? O grande Rico aí que fortaleceu esse passe, galera. Ele mandou aí o valor, né? Através do Pix, falou, vai lá, Darkzeira, compra o passe aí, que tá a sensação do momento. Um delas é essa skin. Olha que skin bacana, tá? Deixa eu colocar aqui, ó. Gostei, tá, galera? Vou estar utilizando. Meu olho aqui tem, é um branco e um lado do olho vermelho, tá? Mas eu não sei por que tem hora que ele fica os dois olhos vermelhos, né, galera? Poxa vida. Deixa eu ver se aqui ele tá mostrando os olhos, ó. Ó, ele é desse jeito, assim, ó. Né, galera? Ó, um olho é branco, o outro é vermelho. A skin da hora, né? Beleza? Skin da hora mesmo. Curti, hein? Beleza? Vamos dar uma olhadinha aí, ó. Bacana mesmo, tá? Beleza? Agora deixa eu pegar aqui o vídeo, galera. Abrir aqui. Cadê? Esse aqui que eu gravei ontem, né? Eu ia deixar pra gravar hoje, mas eu não sabia se ia dar tempo. Se ia dar tempo de eu gravar ele hoje, né, galera? Ou essa semana. Porém, deu tempo sim. Por isso que eu já fiz um vídeo aqui só gravando a tela, tá? Falei, cara, deixa eu gravar aqui mostrando as recompensas. Olha aí, ó, galera. Tá? Recolhendo todas as recompensas aí do passe. Tava com a skin ainda antiga, né? Olha, eu não tinha recolhido nada. Olha o tanto de coisa. Beleza, ó. Recompensas aí adquiridas, muito bom, tá? Aí dá pra agora pra canjear ali, né? Eu vou mostrar aquela lojinha ali se tiver comprar mais algumas coisas, ó. Tá vendo? Olha o tanto de recompensas aí recebidas, tá? Isso daqui, cara, fortalece demais. Prata, pontos de talento, né? Nossa, beleza? Esses manual de acessório ali, não é manual, os livrinhos ali também pra gente poder estar evoluindo as armas, né, galera? Olha aí o tanto, o passe, né? O passe aí. A skin, né, galera? A skin mostrando pra vocês aí, ó. Tá? Beleza? Vou acelerar esse aqui. E tem a outra skin também, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Tem mais algumas coisas. Cadê? Já bota esse aqui, dá pra você ver no passe normal, né? Que eu tô mostrando as recompensas aí. Tem essa outra skin aqui, ó. Beleza? E nem eu falei aí quando saiu a temporada, né, galera? É uma skin aí que eu não vou usar muito legal, tá? Achei legal essa skin. Porém, né? Você não vou usar muito ela, não. Tá? Agora, ó, e aqui, eu vou mostrar isso aqui no ao vivo, tá? Quero só mostrar a roupa aqui, né? A gente já mostrou. Isso aqui, ó. Isso aqui que eu quero mostrar, tá, galera? Que eu gravei aqui, ó. Quando a gente clica aqui, primeira compra, tá vendo, ó? Olha aí, galera. Aí dá pra você escolher, tá? Eu não sabia disso, então se atente. Você tem que escolher a opção 1 ou a opção 2. Qual que você quer? Se você quer roupa, né? Que é carisma, essas coisas, roupa e arma e tudo mais, ou opção de baixo. Eu escolhi a opção de baixo. De baixo nas duas, tá?
Pois a de baixo é mais para evolução, ó. Cupom, esse cupomzinho de XP ali você ganha o passe, né, ó. Beleza? Olha aí, galera. É você adicionar a opção de número 2, tá? Olha aí, ó. Tem cupom, 7.500 de pontos de talento, 100k de prata e o manual ali de acessórios também, tá? Ó. Olha aí a quantidade de itens que dropa. Deixa eu clicar aqui. Para mim. Se ficar, vocês falam aí, falem aí, tá, galera? Que depois eu vejo como é que eu faço, beleza? Olha aí. E a outra, tá? Vou escolher também. Quando você compra, atinge, ó lá. Quando você compra esse negócio aqui, ó. Alguma coisa no jogo, você tem o direito, tá? Olha aí, ó. Aquele é 250 MC, né? Como a gente comprou o passe, né, galera? Ele dropou ali. E a primeira compra, qualquer compra, a gente ganha também. Olha aí, ó. Eita, pega. É muito ponto, tá? Beleza? Olha o ouro, olha o ouro. Certo? A gente ganha todas essas recompensas aqui ao comprar o qualquer coisa no jogo aí, né, galera? Ó, as caixas aí, vamos abrir, tá? Olha aí os manuais aí, crítico e tudo mais. Beleza? Olha, essa é a caixa do boss. Esse daí ele evolui o passe, tá, galera? Beleza? Ele evolui o passe aí. Eu usei só um aí no vídeo aí, tá? Só pra... não mostrou ele evoluindo porque eu já tinha pego, mas ele evolui. O nível do passe evolui bastante. Eu já usei tudo isso daí, tá? Beleza? Olha as caixas aí. Vamos abrir todas elas. Normal, né? Premiação. Beleza? Aqui também pacote de carne. Ver. Agora essa daqui, ó. Que vem com a... Opa! Será que tem? Manual, tá? Essa daqui, galera. Ó, esse tá... Eu evoluí, tá? Eu evoluí a arma. Peguei um desse daqui, o manual de acessórios. E o outro daquele ali, ó. E essa é a caixa do boss. Tá? Que ele fez ali. Laboratório secreto. Beleza? Então, por enquanto, acredito que seja isso. Tem esse outro cartão aqui, galera, que tá com 9. Desconto. Temporada 5, 5% quando você compra o passe. Você ganha um desconto de 5% no próximo passe, tá, galera? Beleza? E o outro é ali mesmo, só que desce. Vai lá pra baixo. Ó, peraí. Olha lá, tá vendo? A gente ganhou aquilo ali. Lá, ó. Tá vendo? Sorte. Só que eu vou falar uma coisa pra você. Eu não ganhei nada. Eu ganhei uma caixa rara ali, ó. Tá vendo? A amarelinha ali. Porém, foi bem na. Tá, vamos abrir esse trem ali. Deixa eu ver. Deixa eu acelerar aqui, galera. Olha lá, já foi um, ó. E uma chave. Vanguardia. Tá? Olha aí, uma chave. Beleza? Sorteado aí. Uma chave vanguardia. Vamos para mais um sorteio aí, hein, galera. Olha lá. Um revestimento view 3. Eu queria aquele outro ali, ó. Tá? Eu queria aquele cubo ali. Esqueci o nome dele. Beleza? Olha lá, ganhei três desses. Cara, eu não tô conseguindo evoluir, galera. Eu vou no evento, o evento só acontece no sábado. Ninguém vende isso daqui. Ninguém vende. O evento só aparece no sábado. Quando aparece alguma caixa, que dá pra ganhar, por exemplo, essa. Esse é o item ainda simples, né? Não ganho, cara. Eu tô já uma cota já querendo evoluir isso daí, mas eu não tenho. Não, até comprando, digamos assim, eu não tô ganhando. Imagina que de graça, né, galera? Nossa. E pior que a galera que foi no evento aí é da. Olha lá, ganha a caixa ali amarela, tá? Um item interessante. Ele vai dropar. Eu não sei se ele vai dropar o manual de acessórios. Deixa eu ver aqui, eu não lembro, tá? Eu vou abrir. Não, não dropou. Dropou a outra. Tá, ainda dropou o outro ainda, hein? Ainda ganhamos dois manuais. Dois livrinhos ali também, né? Outrei mais três caixas aí, tá, galera? Olha aí os livrinhos. Beleza? Vamos sortear aí mais um 2K de pratas. Dá pra colocar o Mitinho animação, né, galera? E essa daqui veio membrana. E por último veio o quê? Tá? A última. A última veio 2K de prata, tá? Então o que a gente ganhou foi a caixa ali, tá, galera? Olha aí, ó. Restante. Tudo normal, né? Deixa eu tirar a tela aqui agora. Beleza, galera? E olha aí. Agora sim tá certo, né? Barulho aqui de. Sei lá, deixa eu entrar aqui. Casa, pra ver se melhora esse barulho. Ah, não, o barulho é ali no mini ar-condicionado. Tomara que não tenha, esteja fazendo barulho aí pra vocês, tá, galera? Bom, quando a gente clica aqui, ó, no passe, dá pra trocar essas coisas aqui agora, tá? Isso aqui tá parecendo top, não parece não, tá? Eu quero essas coisas aqui, ó. Agora dá pra comprar tudo, galera. Esses planos, dá pra comprar prata, tem 20, tá? Isso aqui também é legal, dá pra comprar 150. E essa caixa aqui final também, tá, galera? Olha isso daí, ó. Passe glorioso, level 80. Conforme você vai evoluindo, vai liberando novos recursos aqui pra troca, tá vendo, ó?
Você junta isso daqui. Se caso você, no final da temporada, você não comprar o passe, aqui se converte em prata, né, galera? Beleza? Os MCs aí também. É, eu acredito que eu mostrei tudo aqui por enquanto que tinha pra poder estar mostrando hoje, tá? Manter a linha, eu tenho que fazer base. Cara, vou falar uma coisa pra você, galera. Eu mosquei aqui, tá? Eu preciso melhorar o título. Eu até passei já as linhas, tudo, tá? Porém, eu não tenho o pontinho. Eu gastei tudo aqui, ó. Agora eu não tô gastando mais não, tá? Gastei tudo aqui comprando essas caixas. Falei, caramba, tão barato. Ah, tá bom. Pelo menos agora eu tenho bastante caixa pra tá fazendo arma, né? Porém, eu não tenho pra evoluir. Mas evoluir aí, a gente vai fazendo base. De novo, agora eu já sei a quantidade que pede. Pede muito, mas muito mesmo. Beleza? E tamo junto nessa, galera. Um vídeo bem rapidinho aí, mostrando pra vocês as novidades aí. Mais uma vez, agradecendo aí ao Grande Rico, tá, galera? Fortalecendo sempre aí no canal, tá? Mais de um ano aí presente, tá? A galera sempre fortalecendo aí. E vem participar aí da camp agora, tá? A gente tá com essa camp aqui super de boa, tá, galera? Muito da hora mesmo. Vou falar coisa pra você curtir, beleza? Se você tá precisando aí de uma camp brasileira... Ai, essa casa tá de pé, tá com vaga ainda, hein? Eu não mudei pra lá e ninguém se mudou. Acho que ninguém gostou daquela casa. Ou não tem medalha pra ir pra lá, também tem essa, né? Beleza? Então tamo junto, um grande abraço e fui! Eita, nós!